Olá, aquarianos, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Meu nome é Rafaela, para quem está começando a ver o canal agora. Vamos para mais uma tiragem do signo de Aquário, para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter nesse signo. Se você é novo no canal, peço que, por gentileza, dá uma olhada que aí na sequência eu vou mostrar uma explicação de como funcionam as tiragens do canal, tá? Veja com muita atenção para você não ficar perdido durante as leituras, tá? Daqui do canal. Se você entender bem de primeira, nas próximas vezes pode passar essa parte direto para tiragem, não precisa ver sempre. Mas por favor, uma vezinha pelo menos, dá uma olhadinha com atenção, tá? Para você não ficar embananado aí na dinâmica das tiragens, tá bom? Então é isso, daqui a pouco eu volto. Então, gente, eu fiz esse vídeo aqui para explicar para vocês como é que funcionam as tiragens. Vocês não precisam ver sempre, mas pelo menos uma vezinha eu peço que veja. Vamos lá. Pegue somente o que fizer sentido na tiragem. O que não fizer sentido, você deixe de lado, tá? Às vezes a mensagem ela não vai inteira para você. Às vezes só vai a parte do início, às vezes só vai a parte do meio, às vezes só vai a parte do final. Então eu peço que, por favor, gente, veja sempre o vídeo até o final, tá? Que às vezes a mensagem vai só fazer sentido lá no final mesmo. Tá bom? A tiragem às vezes no início fica um pouco confusa. Por favor, persista, porque no início ainda tô arrumando as ideias ainda, porque eu tiro muitas cartas e isso é normal. Tá? Então, por favor, sempre fica até o final do vídeo, tá? Minhas tiragens são longas, então se você tem uma certa pressa, tem uma opção aqui no vídeo no YouTube para você apressar o vídeo, né? Deixar um pouco mais acelerado, tá? Se nada fizer sentido na tiragem, eu peço que vocês vejam as outras tiragens dos outros signos no mapa de vocês, nas casas de ascendente Lua, Vênus e Júpiter, tá? Assim, para você saber quais signos que vocês têm nessas casas, você precisa fazer seu mapa astral. Aqui na descrição do vídeo, eu sempre deixo links para você fazer o mapa astral de graça. Mas vocês têm a opção de procurar outros links na internet, não se sintam presos a isso. Vocês fazem o mapa astral, pegam os signos que saem nessas casas de ascendente Lua, Vênus e Júpiter e passam a acompanhar as tiragens desses signos também, que pode ter informação para você nessas tiragens também, tá bom? A tiragem ela é temporal. Para algumas pessoas, a situação que vai. A tiragem de hoje, a situação já aconteceu para algumas pessoas, para outras vai acontecer agora, para outras soma lá na frente, tá? Então, eu peço que você sempre olhe a playlist desse signo que vocês vão assistir agora. De repente, uma tiragem que eu fiz mais antiga só vai fazer sentido para você agora ou até mais lá na frente, tá bom? A tiragem pode vir espelhada. Gente, tiragem espelhada quando a tiragem de uma conexão sua, uma pessoa conectada a você sai na sua. É muito comum mesmo, muito, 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 muito comum mesmo, tá? Não se espantem. Então, por exemplo, se você tá lidando com alguém que é desse signo que você vai assistir agora, tá? Mas você não é desse signo, essa tiragem pode ser para você. Vou dar um exemplo. Vamos dizer que você é de Libra, mas sua conexão é de Peixes, tá? A tiragem dela, mesmo ela sendo de peixe, pode sair na de Libra. É muito comum isso acontecer, tá, gente? Não se espantem. Por algum motivo, o universo quer que você saiba o que está acontecendo na vida dessa pessoa. Por isso que ela bota a tiragem dela, a situação dela na sua tiragem. É muito comum isso acontecer, tá? Outra coisa que eu queria avisar. Eu não falo de energia dos signos nas tiragens. Por quê? Porque a energia, tipo assim, dos signos, né? Nas tiragens, tipo assim, ah, eremita tem energia de virgem, o carro tem energia de câncer, a estrela tem energia de aquário. Por quê? Porque eu tiro muita carta, então vai ter todas as energias ali, tá? E tome muito cuidado com isso, porque isso não tem muito a ver, não. Vou dar um exemplo. Vamos dizer que eu sou. Tem você aí. Aí você tá lidando com duas pessoas. Uma pessoa que tem um signo principal de Capricórnio. E outra pessoa que tem um signo principal em Libra. Mas aqui tem um signo principal em Libra, tem Lua em Capricórnio. Aí você fica pensando que de repente se sair uma carta lá do signo de Terra, que a pessoa é que tem signo em Capricórnio. Não, pode ser uma pessoa que tem Lua em Capricórnio, que é um signo forte no mapa, tá bom? Então é isso, gente. Vamos lá assistir a tiragem então. Então, gente, vamos lá para a tiragem semanal de Aquário. Lembrando que a tiragem ela é atemporal, apesar de tudo, tá? Para algumas pessoas já aconteceu a situação, outras vai acontecer agora e outras só mais lá na frente, tá? Então, assim, se não fizer sentido para você agora, preste atenção. Caso ressoe, né? Para não vai ressoar para todo mundo. Vamos lá. A energia que eu senti quando eu tava embaralhando o tarô, a tiragem começa no embaralhar das cartas. Isso aqui já é a tiragem, tá? Para quem não sabe. Deixa o carro passar. Deixa eu beber uma água também. A energia que eu senti quando eu estava embaralhando o tarô é de uma pessoa extremamente teimosa.
Tá. Você tá numa situação que. Sabe o que eu tô sentindo aqui? Que você tá insistindo numa situação que não é legal para você. E o universo está tentando falar para você que vai ser um peso que você vai carregar. E você tá insistindo nessa situação aí, até numa questão até de autossabotagem. Você quer acreditar que aquela situação é para você. Mas eu tô sentindo que eles estão querendo te alertar, senão você vai quebrar a cara. É como se várias pessoas já até te tivessem te alertado, ó, essa situação aí, algum até amigos, ó, essa situação não é legal para você, cai fora disso. E você tá em negação, você não tá querendo acreditar nessas pessoas. Eu sinto até que são pessoas amigas mesmo, tentando te alertar. E você tá numa autossabotagem aí, muito forte, tá? Vamos ver se vai para esse contexto mesmo, a gente vai ver. Pode ser que mude um pouco o contexto. Eu vou começar com Heal Yourself e Reading Cards. No fundo do baralho vem a carta Phoenix Rising. Essa carta fala de. Como se fosse a energia de Fênix, de você. Pode ser alguém retornando das cinzas, voltando para tua vida, que não é uma pessoa legal. Pode não ser uma pessoa legal. E você meio que. Ah, essas tiradas de aquário de uns tempos pra cá tão estranhas, sabia? Eu sei que vocês estão andando aí. Tá meio estranha. Pode ser uma pessoa que volte pra tua vida, que vai fazer você ceder, uma pessoa que talvez nem valha a pena pra você mais, mas você não. Ou vai voltar uma situação pra tua vida que você vai querer acreditar que vale a pena ainda, mas o universo fala, não vale a pena, cai fora. Ou então você tá numa situação insistindo nela. O universo já falou que não dá, sai fora. E até as pessoas que andam com você, sabe? Pessoas amigas mesmo. Estão tentando te alertar e você não tá querendo ouvir. Enfim. Todos os baralhos e oráculos que eu uso, eu deixo na descrição, inclusive com link, se você gosta aí, né, de ter baralhos, oráculos. É só olhar a descrição do vídeo que tá tudo bonitinho aí. A tiragem no início, gente, pode ficar um pouco confusa. Eu peço que vocês persistam, por favor. Não desiste, não. Depois vai fazer sentido, tá? É assim mesmo. Senão vocês podem perder informações importantíssimas que vem lá no meio da tiragem, meio pro final da tiragem, tá? Ai, essa carta aqui, sabe essa carta me simbolizando? Sexualidade. É uma pessoa, essa pessoa aí, eu tô dizendo que é uma pessoa. É uma pessoa que é muito sedutora. É uma pessoa que te seduz, mas eu não tô sentindo uma coisa legal. É uma pessoa cheia de lábia, que usa até da sexualidade para te atrair, para te fazer você permanecer nesse relacionamento. Eu tô sentindo que é uma coisa que vai mais para romance. Essa carta aqui para mim. Tá vendo a pessoa te seduzindo para vir pro lado dela? Ah, sei lá. Ó, tentação no fundo do baralho. Eu não tenho como inventar isso, gente. Tentação. Tá alguém querendo te levar pro lado errado da força. O lado errado da força. Você está ventando demais aqui. Ó, é um aviso. Ó, se você voltar para essa situação, ó, a tormenta que vai ser. Diga o que você quer dizer. Diga o que você quer dizer. Essa carta fala de sair da negação. Essa carta fala exatamente disso, nesse baralho aqui. Saia da negação. É como se as pessoas estivessem te falando, você não quer dar ouvido para elas. Ai, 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 ai. Me contem nos comentários que eu quero saber o que tá acontecendo com vocês. Beleza. Essa aqui é a energia da pessoa que tá te seduzindo. Eu tô dizendo que é uma pessoa que fica te seduzindo para ir pro lado dela. Não é uma pessoa legal. Não é uma pessoa legal. Ou então essa pessoa vai voltar para a vida de vocês. Eu tô sentindo que é uma pessoa que pode voltar para a vida de vocês. Carta da beleza. Mas eu tô sentindo que é tipo uma máscara. Quatro de paus no fundo do baralho. Quatro de paus é uma carta para o círculo de amizade, de reconciliação. Muitos de vocês estão com essa pessoa já. Só que quando ela tá, como ela percebeu que você estava querendo pular fora, ela tá tentando te seduzir para fazer você ficar do lado dela de novo.
Ou vai tentar te seduzir. Muita coisa vai acontecer ainda, tá? Se não fizer sentido para você agora, aguarde. Gente, sete de paus. É uma carta que fala de você defender o seu espaço, mas é uma carta que fala de ficar na defensiva. Isso aqui é em relação às pessoas que estão tentando te alertar. Roda da Fortuna. O que mais? Dez de ouros. Pode ser uma questão de família, questão de um casamento ou um trabalho de muito tempo. Rainha de Copas. Ó, carta de três de ouro com cinco de paus. Briga. Competição. Pra mim são essas pessoas que estão tentando te alertar e você tá até brigando com elas porque você acha que você tá certo aí. Pode ser uma pessoa da tua família te alertando. Ou então é uma pessoa que tá te fazendo ir pro lado dela, até pra você. Até, tá falando até pra você brigar com a tua família por causa dela. É, tô sentindo que é isso. Pra algum de vocês, tá? Pagem de Copas. Quatro de copas, mas aqui tem um desenho de um rato. Para mim é essa pessoa aí que tá querendo, tá te seduzindo aí para ir pro lado dela. Eu vou dar um exemplo, de repente você se relacionando com uma pessoa que não vale a pena, as pessoas, principalmente a tua família, estão tentando te alertar e você não tá ouvindo essas pessoas. É energia de rato essa pessoa, tá? Que o pajem de copas é o mensageiro do amor. Cavaleiro de Copas, cinco de Copas, sete de Paus. Gente, mas tá ventando demais aqui. Ai, caiu aqui. O sete de Espadas caiu aqui, gente. Ai, meu Deus do céu. Aqui tá simbolizando duas coisas. Ou essa pessoa que você tá lidando é uma pessoa que não vale nada mesmo. Sete de espadas é uma carta que fala de gente que te sabota. Ou então você mesmo se sabotando aqui. O sete de espadas também fala de autossabotagem. Com nove de espadas, então. Cada preocupação de ansiedade. Ai, ai, ai. Sete de paus. O que eu falei quando tava embaralhando o tarô? É tenso, né? Eu falo a metade da tiragem no embaralhar das cartas. Nove de copas. Sabe o que que tá acontecendo aqui? Você tá achando que essa situação é como se fosse uma salvação para você. Nove de copas é uma carta de realizar sonhos. Você tá colocando toda a felicidade é como se isso fosse a sua, essa situação fosse sua salvação, essa pessoa. Vamos considerar que é uma pessoa aqui que você está se relacionando que não é legal. E as pessoas estão tentando te alertar. Você tá nessa autossabotagem porque você tá colocando toda a sua felicidade nas mãos desse relacionamento. Nove de paus, a carta do cansaço. 10 de ouro. Para algum de vocês não tem nem ninguém querendo te avisar de nada, não. É você mesmo, no fundo, no fundo, sabendo que não é para você e você quer ficar se enganando. É tipo isso. 10 de ouros. Porque essa pessoa que também você tá lidando é uma pessoa que te seduz, né? Uma pessoa que sempre leva pro lado dela. Dois de copas é uma carta de parcerias. Roda da Fortuna. Pagem de copas. Gente, sete espadas tá aparecendo aqui direto. Oito de paus. Quatro de espada, o cavaleiro de. Sabe o que eu tô sentindo aqui? Que você tá no meio de um fogo cruzado. É isso que eu tô sentindo aqui. Eu já vou começar. É isso, você tá na defensiva. De novo. A carta de sete paus é uma carta que fala de ficar na defensiva. Porque, de novo, vou repetir.
Porque você acha que essa situação, você depositou todas as suas esperanças de se tornar feliz nessa situação, nessa pessoa. Aqui, gente, pode ser várias coisas. Pode ser uma pessoa que está se relacionando, uma amizade, pode ser um trabalho. Vamos considerar que é uma pessoa que você está lidando, que essa pessoa que as pessoas estão tentando te avisar que não é legal. Estou sentindo isso, a maioria de vocês. É por isso que você fica nessa energia de você não querer soltar, entendeu? Essa carta aqui de sete de pau tá me simbolizando que você, quando as pessoas tentam te alertar, você fica na defensiva. 10 de ouro está simbolizando aqui que o problema muito de vocês é uma pessoa. Essas pessoas que tentam te alertar são pessoas da sua família, tá? Muito forte da sua família. Isso aqui também está simbolizando porque o seu desejo é. Muito de vocês têm um desejo de construir. O meu maior desejo é construir uma família. Aí, de repente você está lá com, sei lá, 40 e tantos anos, achando que, ó, passou a vida, 40 e tantos anos tá nova ainda. Se não casar com essa pessoa, não vou casar nunca mais. Então tem que ser com essa pessoa aqui. É isso que eu estou sentindo. Porque tem um dois de copas que fala de parcerias aqui. Você está depositando toda a sua alegria nessa situação. E essa pessoa que você está lidando é uma pessoa que tem uma lábia muito boa. Isso aqui tá me falando de uma pessoa que fica te bombardeando de amor. Oito de paus é a carta da comunicação rápida. Página de copas é um mensageiro do amor. Essa pessoa em outra. Por um lado, fica também te enchendo de amor, porque ela não quer que você saia da energia dela mesmo. Eu não sei ainda quais são as intenções dessa pessoa, mas eu já não gostei disso. Tá vendo que ela tá olhando assim pra trás, ver se você tá seguindo ela? Ver se, tá, se o charme que ela tá jogando pra você tá fazendo efeito? É uma situação muito bela pra você, mas eu tô sentindo que tem alguma coisa por trás disso. Eu não tô achando, não gostando muito, não. Me fala mais, dá mais uma carta sobre isso aqui. Sete de paus com nove de copas. Aí, o que que tá acontecendo? Você tá colocando muita tua felicidade nas mãos de outra pessoa? Dessa situação aqui? Porque tem medo de ficar sozinho ou sozinha. Aí o universo tá falando assim, você não aprendeu lição ainda. Não, a gente nunca quis isso pra você. Porque provavelmente se for uma questão de relacionamento, você já teve vários relacionamentos que acabaram não dando certo. Ai! 10 de espada. 10 de espada é finalização de um ciclo doloroso. É que como se essa situação fosse finalizar um ciclo doloroso na tua vida para muitos de muito tempo. É aquele negócio, você tá carente, aparece uma pessoa na tua vida. Mesmo você sentindo que tem alguma coisa estranha, pode ser que você esteja sentindo que tem alguma coisa estranha, mas você quer depositar toda a sua alegria naquela questão. Porque se não fosse a pessoa, nunca mais eu vou encontrar ninguém mesmo. Já tô com 50 anos, agora não vai aparecer ninguém mesmo. Pô, 50 anos tá novo. Rei de paus. Dois de copas com 10 de ouro. Ai, tem muita. Ai, meu Deus do céu. Eu nem ia considerar, mas sou obrigada a considerar. Rainha de copas com página de paus. Você. De novo, tá depositando todas as energias nessa situação. Porque na tua cabeça, se não fosse a situação, você nunca mais vai arrumar ninguém. Pode ser um trabalho. Ah, eu tenho que ficar nesse trabalho aqui porque eu nunca mais vou arrumar um trabalho desse. Mesmo todo mundo te avisando que é uma porcaria. De repente, até gente que já trabalhou lá. Aí vem a Rainha de Copas, que é a energia de vocês, com Paja de Paus. Porque é uma ideia que me excita. Paja de Paus fala de uma ideia que me excita. Rainha de Copas é a Rainha do Amor. Mas olha o que vem embaixo do baralho. Dois de espada com sete de espadas. Dois de espada é carta da negação. Sete de espada é carta de gente que te sabota pelas costas, de mente, te trai. Você já tá entendendo. Isso aqui tá dizendo aqui, o baralho tá dizendo para vocês que vocês já estão achando que tem uma coisa estranha. Isso aqui é a energia da pessoa. Eu tô sentindo que é uma pessoa.
você tá negando. Rei de espada, porque essa pessoa que você tá lidando é uma pessoa que é muito boa de lábia. A energia dessa pessoa aqui. Page de copas com oito de paus. Você tá no meio de um fogo cruzado, é isso que eu tô sentindo. Você tá tendendo mais pro lado da pessoa que vai te sabotar. Essa pessoa que não é legal, cara. Essa pessoa que você tá depositando a sua vida, sua alegria. Me fala desse Page de copas com oito de paus. Nossa senhora, mas voou. Ai. Cinco de copas que é invertido. Ah, isso aqui tá simbolizando que você tá caindo na lábia dessa pessoa de novo, cara. Essa pessoa sabe que você tá carente, você tá numa fase de fragilidade. Eu tô sentindo que a energia é a continuação de algum de vocês daquele vídeo de golpe do amor. A Rafaela não tá fazendo o mínimo sentido. Toma muito cuidado quando vocês forem entrar em aplicativo, principalmente aplicativo de romance. Porque tem um monte de golpista nesses aplicativos. Aqui pode ser um aviso que pode acontecer ainda no futuro e você vai cair na lábia dessa pessoa. 10 de ouros. Ah, 2 de espadas. Sabe o que isso aqui tá simbolizando? 2 de espada com 6 de ouro em cima, embaixo? Tá simbolizando que muito de você, essa pessoa só tá querendo ficar com você pelo dinheiro. Você não tá vendo isso. Sacerdotisa tá aqui embaixo. Sacerdotisa fala de coisas ocultas. Ah, gente. Vamos lá. Cavaleiro de espadas. A justiça. Esse cavaleiro de espadas tá aí. É uma carta que fala de comunicação rápida. Seis de espadas. A torre. Me fala mais sobre essas duas cartas. Amante, gente, não cai nessa história de essa pessoa que você tá lidando. 3 de espadas, eu sabia. Gente, olha só, sabe isso que tá se simbolizando? Que essa pessoa te bombardeia. Eu te amo, fica comigo, você é minha alma gêmea, a gente tem que ficar junto, nós somos alma gêmea. Não, vai trazer tristeza pra você. Com quem que vocês estão? Gente, isso aqui é um aviso, porque vai aparecer na vida de algum de vocês uma pessoa, infelizmente. Muito forte internet, porque tem muita carta de espada. Quando sai muito espada, pode falar de comunicação pela internet. Que vai te bombardear de amor e vai falar que vocês são alma gêmea, inclusive. É por isso que eu não gosto de falar essas coisas aqui no canal. Eu falei, eu não sei que vídeo que eu falei, que eu fui entrar num vídeo desses aí de YouTube de alma gêmea, que tinha uma menina de 17 anos no comentário. Ai, mas eu encontrei minha chama gêmea. Eu falei, minha filha, botei lá que eu tava até com o meu perfil pessoal. Minha filha, vai estudar, vai. Preocupada com chama gêmea com 17 anos? Vai estudar. Porque o que está acontecendo? Essas pessoas golpistas estão vendo isso? Em várias partes no YouTube, esse negócio de alma gêmea e tal. Estão falando para as mulheres, principalmente para as mulheres, para poder as mulheres caírem nesse conto aqui do vigário, né? Eu peguei isso em consulta particular. Cavaleiro de espada, comunicação rápida, 6 de espadas é uma carta que fala
de mudança de local de trabalho, mudança de casa. É uma pessoa que fica até falando, não, olha só, a gente vai ficar junto, tal. Eu amo você, você é minha alma gêmea. Quer ver os amantes aqui. Amante fala de encontro de almas também. Porque ela quer se mudar. Ela é uma pessoa que quer encostar em você. Eu vou até clarificar isso aqui. Eu vou clarificar. O que, que esse seis de espada tá aí? Ah, Rafaela, alguns de vocês vão encontrar pessoas assim, em aplicativo, enfim. Não gosto de falar de qual rede social é, não. Não só aplicativo de romance, não. Qualquer rede social. A pessoa já vem logo dizendo que te ama, gente. Pelo amor de Deus. Essa pessoa que vai logo dizendo que te ama. Que você é uma gêmea dela. Sem disparar até porque... Pra mim é uma pessoa que quer encostar em você. É uma pessoa que quer encostar em você. Ais de ouros, que é o novo início de... Ó, o ais de ouros é o quê? Você pode simbolizar você dando um dinheiro pra alguém. Um bem material pra alguém. Tem uma mãozinha dando essa moeda. Rei de espada, roda da fortuna. Porque essa pessoa quer mudar a vida dela com você. Ai, gente. Cavaleiro de espada é uma comunicação rápida. Pode simbolizar que essa pessoa, ela vai te enfiando tanta informação. Mas a gente tem que ficar junto. Pensa só, olha só. Olha só como a gente se dá bem, como a gente é bem na cama. Tá? Que você não consegue nem pensar direito. É a pessoa que te bombardeia. O que, que esse ás de ouro tá aí com seis espadas? E você tá colocando toda a sua esperança de ser feliz no amor dessa pessoa. Tô sentindo que é cor de romance. Ó, inverter uma carta aqui. Nove de ouro invertido. Nove de ouro invertido. A pessoa uma semana com você, a pessoa já tá falando em casar e ter filho. Você nem conhece a pessoa. Gente, se vocês conhecerem alguma pessoa no aplicativo aí, aliás, mostre esse vídeo aqui pra outras pessoas aí. Na vida de vocês, porque é um grande aviso. Ás de ouro com seis espadas. Quatro de espadas. Esse quatro de espadas tá aí. Ai, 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 ai. A pessoa quer que você trabalhe pra ela. É isso que ela quer. O julgamento com sete de paus e o sete de espadas. Jesus Cristo. Gente, eu não tô inventando. Vocês viram, caiu aqui na cara de vocês. Sete espadas é carta de sabotagem pelas costas. Uma pessoa que te sabota, que mente, que trai. O julgamento com sete de paus é você... O julgamento faz você acordar pra vida. Sete paus é uma carta que faz você ficar na defensiva, tá com essa pessoa aqui. É a pessoa que quer te sabotar. Eu não tô inventando o que tá caindo na cara de vocês aqui. Sete espadas, das piores cartas do tarô. É porque é pelas costas. O sete espadas é uma pessoa que quer te sabotar, mas ela não deixa isso na tua cara. Você não vai... É uma coisa pelas costas. O pior do sete espadas é que é pelas costas. Sabotagem, traição, mentira. Quatro de espada é uma carta que fala uma pessoa que quer que você... No fundo, quer que você trabalhe pra ela. E é uma carta que fala de estratégia. É capaz de não estar fazendo só com você. Um enforcado com cinco de espada. Cinco de espada é cara de gente egoísta. Cavaleiro de espadas, gente, três de espadas tinha saído no baralho. Três de espada é coração partido, vai te trazer uma grande tristeza. A gente tá te avisando. Jogue lá no YouTube, Golpe do Amor. E vai lá naquela plataforma lá de streaming, de filme, que eu não posso ficar falando aqui, e procure Golpista do Tinder. Né? Dá uma olhada lá pra tu ver. Cavaleiro de espadas. Cavaleiro de paus é uma pessoa que não quer te levar a sério. Cavaleiro de paus é um cavaleiro que não te leva a sério. Não te leva a sério.
É a pessoa que não vai te levar a sério. Se você tem algum amigo aquariano, aí mostra pra essa pessoa, pelo amor de Deus. Pra você salvar a vida dessa pessoa. Pensei que o vídeo tinha parado aqui. 3 de ouros. Amantes. Tô rindo de nervoso. Pode ser que você já tenha terminado com essa pessoa. E essa pessoa tá fazendo de tudo pra você voltar pra ela. E você tá resistindo. Você não tá resistindo, não. Você tá indo cair na lábia dessa pessoa. Ai, meu Deus. Imperatriz invertida com 9 de ouros. Imperatriz invertida. Pode ser uma mãe ou uma mulher aqui, tá? A Imperatriz invertida tem muita energia feminina, assim, mas é uma pessoa. Não, isso aqui também tá simbolizando o seguinte. A Imperatriz invertida simboliza também uma pessoa que não se dá valor. Eu sinto muito falar isso aqui pra vocês. Vocês não estão se dando valor. Porque vocês estão solteiras. Vocês acham que tá solteira com 40 e poucos anos, 50 anos. É uma vergonha ficar solteira. O que a sociedade vai dizer de uma mulher solteira? Eu tenho 42 anos, sou solteiríssima. Eu tô cagando porque os outros acham. Não tô nem aí. E você é uma pessoa infeliz. É isso, é exatamente esse tipo de perfil que esses golpistas vão. Principalmente essas moças de mais de 50 anos que acham que, nossa, a vida acabou. Não, você está nova, maravilhosa. E vão logo nesse perfil. Aí fala que você é uma gêmea na terceira conversa, você já cai na lábia dessa pessoa, né? Você tá carente emocionalmente, você é uma pessoa que não reconhece o seu valor. A Imperatriz invertida é uma pessoa que não reconhece o seu valor. Porque tá solteira, 9 de ouro fala de estar solteiro também. No fundo do baralho, 5 de paus. Que é a carta do conflito interno. Pode não ser uma pessoa que, ah, que tá interessada no teu dinheiro, mas pode ser uma pessoa que simplesmente não quer te levar a sério. Fica cheio de lábia pra te conquistar, mas não vai te levar a sério. É uma roubada isso aqui, você tá entrando numa roubada. A gente tá ventando de um jeito. É uma grande roubada que você tá se metendo aqui. Dez de ouro com 2 de copas. Por isso que eu sempre falo, gente, aqui no canal. Procure uma ajuda psicológica, vai se entender melhor, fazer uma terapia, porque essas pessoas se aproveitam dessa fragilidade. E não sintam vergonha disso, não. Dessa fragilidade. Porque a sociedade que fez isso na cabeça da gente, que a mulher de 45 anos, quando é casada, é uma pessoa infeliz. Tem um monte de casamento aí que as pessoas são extremamente infelizes também. E posta na rede social que tá tudo lindo, maravilhoso. É tudo uma farsa. Você é livre. Faz as coisas na hora que você quer, do jeito que você quer. Não precisa dar satisfação pra ninguém. Tá? Se eu quiser botar a música aqui no último volume, eu boto. E não tem ninguém pra encher meu saco pra reclamar. Ah, pensa no lado bom também. 10 de ouro com 2 de copas. Ai, página de espada invertido. Página de espada invertida fala de mentira. Uma pessoa mentirosa que você tá lidando. Isso aqui também tá simbolizando que as pessoas tentam falar com você, te dar um conselho e você não aceita, você não quer ouvir as outras pessoas. Temperança no fundo do baralho. 5 de pau tá simbolizando que você até briga com essas pessoas. Pra defender essa pessoa aqui que... 7 de espadas. E tipo assim, quando a pessoa ela é golpista mesmo, ela tem uma lábia que você acredita que a pessoa é apaixonada por você. Por isso que eu não vou ficar culpando vocês. Mas não vou passar a mãozinha também na cabeça de que vocês vão ter que fazer alguma coisa. 7 de paus ali, clarifica. Eu vou ter que tirar antes ancestrais, assim. Esse oráculo não adianta, é o oráculo que eu mais gosto.
Três de ouros e rainha de copas, com oito de copas e a torre. Essas pessoas ficam te alertando, se seus amigos, eu estou sentindo que são pessoas legais, que ficam te alertando, você, essa rainha de copas aqui, mesmo se você for um homem, que essa situação que você tá não é verdadeira. A torre fala de desmoronar uma situação que não tem uma base sólida, não é verdadeira. Oito de copas é meter o pé. Aqui, torre também fala de uma intervenção divina. O universo está até mandando gente para te alertar e você não está conseguindo ouvir essas pessoas. Ou não vai ouvir, porque para muitos de vocês isso aqui vai acontecer ainda. Pode finalizar na tiragem, Tarô, porque isso aqui para mim. Faz o seguinte, vou perguntar o seguinte: qual a energia dessa pessoa aí? Boa de lábia, que essa pessoa da tiragem está lidando aí, que está tentando levar pro lado dela. Qual a energia dela? Tá aparecendo cinco de espada aqui, direto embaralhando. Cinco de espada é a carta da pessoa egoísta. Oito de copa, gente. A resposta é: mete o pé. Oito de copas é a carta de dar as costas embora. Eu não preciso nem responder mais nada. Dez de paus, a carta do peso. Vai carregar um peso que você não vai ter ideia. Não vai ter ideia. De novo, eu vou ser chata. Muitos de vocês vão acontecer isso aqui ainda. Essa tiragem é temporal. Por isso que eu tô falando pra vocês. Eu nunca peço para compartilhar nada. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, principalmente se forem aquarianos ou terem forte no mapa aquário. Roda da fortuna, gira essa roda aí, mete o pé. O que mais? Esse oito de copas. Três de copas e o um mago. Ficaram juntas. Seis de copas. Isso aqui está simbolizando que as pessoas são pessoas que você conhece há muito tempo, que tem amor por você. O seis de copas fala de passado. Essas pessoas que estão em torno de você estão tentando te avisar da forma mais amorosa possível. Vão tentar te alertar. E o 3 de copas é uma carta que faz de estar com amigos, estar celebrando com pessoas que você ama. O mago é uma carta que fala de universo estar materializando. O mago é uma carta que fala de um novo início, mas depende de você. Você tem tudo nas mãos para dar esse novo início. Essas pessoas que vão te alertar vão dar tudo nas suas mãos para fazer você abandonar essa situação. E eles também estão pedindo para avisar para vocês compartilhar esse vídeo aqui, porque eles estão falando para vocês espalhar essa informação aqui, porque tem muita gente caindo golpista do Tinder, golpista de aplicativo de romance. E eles vão logo nesse perfil, uma mulher um pouco mais velha, de 50 anos, 40 e poucos anos, que estão solteira, porque a maioria, infelizmente, acha que vai encontrar um príncipe encantado que fala meia dúzia de abobrinha e você já cai, e essas pessoas já caem porque são pessoas que estão fragilizadas emocionalmente. Eu não estou culpando essas pessoas. Eles sabem disso. Isso aqui está simbolizando três de copas, gente, é uma carta que fala de estar com vários amigos. Eles estão falando para vocês compartilharem essa informação. Eles estão falando para vocês estudarem sobre isso. Procure aqui no YouTube Golpe do Amor, dá uma olhadinha e veja esse vídeo lá da outra plataforma de streaming para vocês estudarem, para ajudarem outras pessoas a não caírem nesse golpe mais. Aqui é um aviso para vocês também. O que que as pessoas fazem? Vão logo nesses perfis dessas mulheres mais fragilizadas, principalmente mulher. Já falam logo que ama e que é alma gêmea, que quer construir uma família. A pessoa é um doce no início. É um doce no início. Entendeu? E tudo acontece muito rápido. Duas semanas já tá te pedindo em namoro. Daqui a pouco tá pedindo dinheiro emprestado. Não faça isso. Fala mais sobre esse mago com três de copas.
Isso aqui é um chamado para vocês também. Se vocês viveram isso também, por favor, compartilhe essa informação. Pode ser em rede social, pode ser Instagram, YouTube mesmo. Compartilhe a história de vocês, mesmo que seja no anonimato. Estão falando isso. Se aparecer essa pessoa na vida de vocês, já sabem. Mago com 3 de copas. Louco, louco fala de você dar um novo início sem pensar direito. 6 de espada com a rainha de copas. É tipo assim, pegar esse amor que você tem e dar pra quem mereça. Pegar teu barquinho e ir embora. Tá? Se fosse, vocês falando isso também, se forem vocês aqui vivendo isso ou vão viver, espero que não. Pega esse amor, a rainha de copas é muito receptiva ao amor. Ela é muito receptiva ao amor. Mas pega esse barquinho, esse amor vai dar pra quem merece. Não tô ficar sozinho. O louco tava quase querendo cair também. O louco também pode falar de você se cair de cabeça numa situação sem pensar. No fundo, baralho 2 de ouros. Tomar muito cuidado com pessoas... Nossa, com mago. Pessoas extremamente duas caras. Esse 3 de copas aqui. Rainha de paus, rainha de espadas, gente. Rainha de paus e rainha de espadas. Eles estão chamando vocês para espalhar essa notícia, principalmente entre as mulheres. Rainha de espada, rainha da comunicação. Rainha de paus é rainha extremamente independente, autoconfiante, rainha espiritualizada. Rainha de espada, rainha da comunicação. Se você já viveu uma história parecida dessa, estão chamando vocês para compartilharem. Porque a gente precisa ajudar outras mulheres também a sair, não entrarem nesse golpe aqui. E pode ser que eles estão querendo avisar que vocês vão ter algum amigo, alguma amiga, um amigo que vai cair nesse golpe. Estão falando para vocês ajudarem essa pessoa, não deixar aí cair nesse golpe. Você ficar observando com quem que seus amigos estão saindo, perguntar assim. Morte fala de finalizações. Aqui, um pajem de copas. Pega esse pajem de copas e manda pastar. Pajem de copas é o mensageiro do amor. Morte fala de finalização. Então aqui são três coisas. Ou vai aparecer uma pessoa assim na tua vida, algum de vocês vão cair na tentação, ou você já estava com essa pessoa aqui e você está em negação, que você acha que essa pessoa vale a pena mesmo, não está ouvindo as pessoas que estão querendo te ajudar e é uma roubada. Ou, independente de qualquer coisa, você ter vivido ou não essa situação, o universo está falando para vocês estudarem mais sobre isso, que a Rainha de Espada também fala de estudo. Pra poder ajudar outras mulheres, principalmente mulheres, gente, tá? Porque muita mulher que cai nessa situação aí, tá? Anjos ancestrais. Ame e deixe ser amado. Essa carta aqui fala pra você ouvir conselho das pessoas que te querem muito bem, tá? Mas o aquário é um signo que tem a energia muito de ajudar o próximo, de ajudar a comunidade, né? Mas eu não vou cair, eu sou incapaz de cair numa situação dessa. Vai nessa, você é incapaz. Todo mundo pode cair numa situação dessa daí, tá? Essas pessoas, cara, manipuladoras, são muito boas no que fazem. Ó, o anjo guardião, você não está sozinho, vocês estão sendo chamados aí a botar essa, a falar sobre essa situação, tá? Ai, baralho aqui.
Ah, já tá bom. Olha só, águia, veja para uma perspectiva mais alta. É, tem que abrir essa cabeça aí e tentar entender por que que essa pessoa fica logo te oferecendo amorzinho assim, você é alma gêmea, em uma semana você ficando com ela. Alguma coisa não tá certa. Falando você olhar para uma perspectiva mais alta. Essa situação que você está vivendo aí, espero que não esteja vivendo, mas para quem está vivendo. É, mulher lobo, desbloqueie seu lado selvagem, que isso aqui é para mim, é para quem o universo está chamando para poder contar a história e poder compartilhar essa informação com outras mulheres, tá? É, guardião da terra, esteja aterrado e com o pé no chão. Se você fosse aquela situação que a pessoa vai reaparecer e tentando te convencer a ficar com ela de novo, não mude sua posição. Transforme e revele seus dons. Essa carta fala de você. Isso aqui tá me simbolizando. Essa pessoa é uma pessoa mascarada. Tá vendo que tá mascarado aqui? É uma pessoa que se adapta. Essa pessoa que você tá. Que algum de vocês estão lidando, essa pessoa sabotadora aqui, ela veste uma máscara para poder adequar ao meio. É uma pessoa muito manipuladora. Tá? E no fundo do baralho. Ah, gente, olha isso. Olha isso. Oráculo, aguarde por uma informação importante. Tá? De repente você vai ficar sabendo de alguma coisa aí. E aqui embaixo, de novo, duas cartas que falam de espiritualidade. Anjo guardião, você não está sozinho. Pai céu, confie no desconhecido. Isso aqui que eles estão mandando falar para vocês, eles estão pedindo para alertar vocês. Tá? Vou tirar o anjo do romance. Casamento, essa situação envolve casamento. Essa pessoa aqui mal te conheceu já tá falando em casamento. Ai, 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 eu não vou tirar esse baralho, já tá aqui certinho. Embaralho tudo antes. Cuidado com as bandeiras vermelhas, os sinais estão te alertando. Essa carta fala, pelo amor de Deus, o universo já tá te alertando que tem alguma coisa errada. Eu não vou tirar, não, vai ficar assim. A pessoa mal que te conheceu já quer casar com você. Você é uma gêmea. Gente, acorda pra vida. Vamos acordar pra vida. É isso, gente. Espero que eu tenha ajudado de algum jeito. Não vou tirar o oráculo, mas aqui tá mais que explicado. Olha as outras tiragens dos outros signos no mapa de vocês, nas casas de ascendente, Lua, Vênus e Júpiter. De repente tem mais informação por lá, nem que seja complementar, tá bom? Então é isso, gente. Semana que vem com mais tiragem para Aquário. Um beijinho. Tchau, tchau.